encontro. A vida passa rápido. Na mesma velocidade passam pessoas, histórias, momentos. Em nossas memórias, restam apenas as lembranças de tempos que não voltam mais. Um dia pensei que não teria mais a capacidade de amar novamente. Mas a vida nos ensina que nem sempre estamos certos. Era final de tarde, com o skate ainda em minhas mãos, cruzo a rua e te vejo entrando em uma cafeteria. Não resisti. Fui tomar um café. Nossos olhares se cruzaram e, naquele dia de uma primavera gelada, começamos uma nova história. Don't.